Bem-vindos, Hugo Estrada, Kiko, Walter e Bruno. Sejam bem-vindos ao CC. Obrigado por nos Team receberem. Estrada! Bem, Verdade, eu já tenho está. muitas, muitas Então, perguntas. começa lá. Posso começar? A Começa. primeira é, Hugo, quando é que surgiu a ideia de, ok, bora criar uma nova casa dos YouTubers? Foi há. É assim, a ideia já estava na minha cabeça há muito tempo, mas isto foi criado em 3 dias. Ok, como assim em 3 dias? Arranjaram casa em 3 Imagina, dias? está tão Epá! difícil arranjar casa em Lisboa Vocês mas não. comigo Neste é tudo momento. assim. Ah, Ah, ok. ok. Ou seja, Viram-se eu sou produtor de eventos também. Eu a andar. sou produtor da Believer Party e estes meninos são lá convidados, são cabeças de cartaz, são users, são youtubers. E eu, quando saio do evento, aquilo é tão caótico, tão louco. E eu digo, isto, a energia que se vive aqui é tão gira que isto devia passar para o ecrã. Isto devia não só ser vivido no evento, no próprio evento. Então, desde setembro que eu estava com esta ideia. Mas foi uma semana antes da última Believer Party que eu decidi fazer isto. Ou seja, foi uma Olha que semana fixe. de loucos. E Muses, para quem não sabe, não é que quem gosta muito Muse, não é? Não sou os fãs São, do. são, Não é sou do, da muito aplicação fãs. Musical.ly, não é? Exatamente, Muito bem. exatamente. E que vocês têm um monte de subscritores lá. E eu, por acaso, nunca. Aquele menino tem quase 1 milhão. É o maior Uau! muser português. E cantas que te fartas, então? Não, não Não, bem, não ok. bem, não é bem Eu vou isso. explicar. Nota-se muito que eu nunca fui ao Musical.ly. Um bocadinho. Um bocadinho. Lá. Não, vá, Um tens gente a cantar, tens gente a cantar. Não, Tens tens gente a gente a cantar? cantar, eu lembro-me Sim. de. Explica-te. Quando instalei a aplicação, pensava que era para fazer karaoke. E depois percebi que. Ah, não. Ela veio um bocadinho depois do Dub Smash, não é? É, vem um Exato. bocadinho Essa depois. Essa junção do Dub Smash e do Vine. É. Exato, que é tudo bom, tem o melhor dos dois Sim, mundos. exatamente. Olha, então vamos falar desta casa. Vamos. Vocês estão lá há quanto tempo? Estamos lá, é assim, isto eu vou explicar, a maior parte deles são todos menores. Ou seja, nós não estamos a 100% na casa. Ou seja, eu reúno toda a gente e quando temos oportunidade, vamos para lá criar conteúdo e vamos curtir. Oportunidade é uma assinatura do encarregado de educação. Claro. Exatamente. Que Tem-se confiam portar imenso bem, em mim. que Pronto. é bonito. E eu, de uma certa Duas forma, quando eles não estão, eu sou o mentor, sou o pai deles, de uma certa forma. És o Boa. responsável Sou. por manter tudo. Mas também a diferença não há de ser assim tanta, não é? Que idade tens? 69. Ok, Já, normal. estás bem conservado, estás bem conservado. Não, Deve ser tenho de 35. 35, ok, pronto. Pronto. Já podia ser. Não é novo, és uma pessoa jovem, Sou percebes? jovem. E Pelo menos espírito tenho. Sim, claro. Como é que tem sido essa experiência de, ok, agora vamos estar trancados numa casa Trancados, e. eu acho que Eu trancados no bom trancada. sentido, calma. Uma casa trancada para o norte. Estarem juntos na casa a fazerem vídeos para a plataforma do YouTube. Opa, eu acho que é brutal porque nós já temos conhecimento uns com os outros já há muito tempo, desde o Musical.ly e muitos somos youtubers também e fomos criando uma ligação entre nós. E estarmos na mesma casa e fazer conteúdo todos juntos é Olha, balbúrdia na quinta. tu não és de A cá, tu balbúrdia. és de Não. onde? Porto. De Ponte Lima? Porto. Porto. Ah, Porto. Ponte Lima, tem tudo Então, isso quer Porto, dizer Ponte que. Lima. E os outros? Vocês. Eu sou de Lisboa. Lisboa. Aveiro. Aveiro. Então vocês tiveram de se mudar para aqui. Não é? Há uma Basicamente, logística sim. complicada, Exato. que sou eu que trato dela, portanto. Pois, imagino que. Então, basicamente, vocês estão a fazer conteúdos, não é? Eu vi que têm feito algumas pranks, não é? Muitos mesmo. É o forte. Muito. É o forte. Apagaram o Facebook de um amigo vosso. O O canal. canal do YouTube, não foi Facebook. Portanto, está a correr muito bem. Sei é que os vizinhos não estão muito felizes, não é? Os vizinhos não estão muito felizes, porquê? Porque descobriram onde nós moramos, os fãs. E tem sido uma loucura esta semana e não sei se não temos que nos mudar porque estão a toda a hora malta lá à porta de casa. E aquilo é uma zona muito sossegada. Mas quantos é que nós estamos a falar? Tipo, pessoas à porta, quantas? Ontem estavam 12 miúdas lá à porta. Saltaram o muro, portanto, é que está a ficar complicado. Temos que se calhar ir para uma zona ou para outra casa que isso também. Se calhar só dizer às pessoas, tipo, calma, não vale a pena. Não vale a pena. Conteúdo. Ao contrário, se calhar. De outras casas ou de outras situações semelhantes que já aconteceram, isto atrai um público muito, muito, muito jovem, ok? E então essas coisas são muito difíceis de controlar, portanto, estas atitudes dos fãs. E eu respeito imenso essa parte, porque eu também já fui fã e sei o que é. De quem? Sei lá, eu fui fã, por exemplo, olha, estás Justin Bieber? Não, Justin Bieber não fui fã, não é na altura que eu. Tu lembras-te dos Blink-182? Tu não lembro. Pronto, eu sou um 90s This kid. is my lucky song. Portanto, eu era. Eu É essa, não é? Era. Não, não. Ai, mãe. Isso não é Papa Roach? Olha. Mas estás bem. I'm a Barbie girl. Não, isso é água. Isso é água. Mas este cara, pá, no assunto importante que é o conteúdo. Nós vivemos numa fase do YouTube em que se questiona muito o conteúdo, se o conteúdo é certo, se o conteúdo é errado. Vocês acham que vale tudo pelas views neste momento no YouTube? Que pode-se fazer tudo nas views?
Não, acho que há um limite. De quando chegamos a comer cápsulas de detergente e morrer para criar um conteúdo e ganhar algo. Isso não vale a pena, não é? Não vale a pena, é isso. Então, mas o limite é chegar às cápsulas? O limite é muito alto. Mas por enquanto basta, não é? Nem muito ao mar, nem muito à terra. Exatamente. Então, e que tipo de coisas é que vocês gostam? Que tipo de conteúdos é que podemos esperar? Porque ainda só temos 7 vídeos, mais ou menos, não é? Portanto, o que é que podemos esperar daqui para a frente? É assim, o pessoal gosta mais de gravar os pranks, lá está. Muita gente tem muitas ideias, mas um gajo acaba sempre um bocado... Há tanta coisa, há desafios, há pranks, há tags, pois há malta... Quem é o mais massacrado das pranks? Leite. Não, leite. Sou leite. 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 O Kiko, o Kiko também. O Kiko. Desmaiaste? Eu vou explicar. O Kiko é mega fã de Isis e a gente fingiu ou simulou que estava a haver um assalto na casa. E o Kiko, e ainda por cima, a irmã do Kiko, a Bia está lá também, e ele naquele momento ele só pensou nas Isis. É porque as Isis. Ou seja, tu trocavas um par de ténis pela tua irmã. Não, mais ou menos. Ah, não me pergunta difícil, agora isto é um desafio do YouTube. Opa, é assim, nunca mais usar os teus Zizi ou nunca mais falar com a tua irmã? Eu tinha uma bola a carregar. É um bocado difícil de escutar. Não, pá. A minha irmã estava... A tua irmã está a ver isto, se respondendo alguma coisa que ela está a... Eu só levava a minha irmã, mas é que ela estava num sítio da casa quando o rapaz entrou lá para assaltar, supostamente, na prank, e eu estava noutro sítio. Eu fugi logo da casa. Eu tive que ir atrás dele para ir trazer para casa. E eu também, fugi logo também. Mas eu estava dentro, eu sabia. Bem. Ele estava a engendrar aquilo. Ou seja, depois eu a perguntar, é prank, não sei o que. Ele, não é e sério. E ele disse-me, diz-me que é mentira. E eu disse, não é. E ele desmaiou à nossa frente, à minha frente e do volta. Foi eu que agarrei. E eu pensava que ele estava... É um bocadinho drama queen. Não é. Eu próprio pensava que ele estava... Eu fiquei em pânico, ele caiu tipo mesmo assim à minha frente e eu, ui, ele está gozando, tá? E depois vejo ele ali todo a tremer e eu, ui, já foste. Meu Deus, então vejo isso como... Opa, malta, e agora... Muito mesmo. Outra coisa, vocês têm noção que milhares de pessoas estão a ver os vossos vídeos, tipo, e as pessoas curtem o que vocês fazem, vocês sentem pressão no conteúdo que vocês criam de, ok, nós temos de fazer isto que nós gostamos e ao mesmo tempo isto que educa milhares de jovens, o público mais jovem que vos chega, é tipo, olha, vamos fazer e vamos brincar. Depende também, temos de ter algum respeito e ter cabeça e pensar nas pessoas que nos estão a ver, a faixa etária e o que é que devemos ou não dizer. Sentem isso quando estão a fazer os vídeos? Sim, claro. Eu acho que ao início criámos um bocadinho de polémica porque foi tudo, estava tudo tão hype. Ninguém estava a pensar muito no que estava a fazer, foi tudo muito verdadeiro. E há, portanto, houve coisas que se calhar foram ditas, por exemplo, no Smash or Pass, que não foram tão corretas, porque, pronto, mas eu deixo-os ser muito eles próprios, faz parte também da minha maneira de ser. Claro que os educo e também quando as coisas não estão bem, também vou e digo, não é esta a forma. Mas tecnicamente eles até são todos bons miúdos e depois é malta com muito conteúdo, não é só youtubers, vem malta do Musical.ly, vem malta que sabe cantar, que sabe dançar, que sabe representar, ou seja, há mais núcleo do que propriamente o normal do YouTube. Estou a sentir um videoclipe aí a nascer. Podes contar com uma websérie, podes contar com uma situação ligada a uma espécie, estás a ver o Glee? Uma cena musical, pode passar para os palcos. Há tanta coisa aqui que pode acontecer, porque não estamos a falar só de youtubers. Quem é que vocês são, tipo, para além de fazerem vídeos para o YouTube? Quem é que vocês querem ser? Ou tipo, onde é que vocês se veem daqui a 5, 10 anos? Ou o que é que vocês gostariam mesmo de ser? Eu sempre fui ligado a comunicar com as pessoas. Eu fui criado no meio em que os meus pais trabalhavam num café. E eu fui criado ali no meio de falar com as pessoas, tentar entreter as pessoas. Tens aquelas piadas de... Tem que se guardar para os momentos certos. Ok. E vi quando apareceu o YouTube na minha vida, eu, ok, vou fazer o que faço aqui, mas para milhares de pessoas, não só para as pessoas que entram no meu café. E acho que se não der no YouTube, no entretenimento tem que dar. Olha, bem fixe. E vocês? E o resto, Kiko? Pá, eu entrei no YouTube a pensar que... E é só mesmo ouvir música. Comecei a ouvir uma das primeiras músicas que eu ouvi. Foi a do Avicii, ele morreu há pouco tempo. Foi Waiting for Love. Eu comecei a ouvir música aí no YouTube. E eu comecei assim a ver mais vídeos tipo... Ah, ok, o YouTube não é só música e tal. Também tem vídeos com pessoas a fazer conteúdo, com várias coisas, pranks. Pá, eu já pensei em levar isto para a minha vida, só que... Pá, é a parte...
dá muito trabalho, mas não dá ao mesmo tempo, porque é só tipo ter disponibilidade, mas às vezes... Exato, tem de se organizar, não é? Então, nós temos mesmo a acabar, mas já agora, Bruno, diz-nos também. Sim, é assim, eu estou mais ligado à parte do Musical.ly, como já sabem. Também tenho YouTube, mas o meu mais forte é o Musical.ly. E eu vejo-me um bocado tipo o Cameron Dallas, que é uma das pessoas mais famosas, e ele fez Vines, faz Musical.ly, pôs a Paul Calvin, faz montes de sessões fotográficas, tem, como é que eu ia dizer, tem muitas marcas, não é? Exatamente, tem muitas marcas com ele e eu também gostava de passar para essa parte. Muito bem. Para a parte das marcas, roupa. E há de ser, porque sessões. Eu já vi o vosso Instagram, se fazem posts bem profissionais. Eles são menores, eu não quero dizer sexo, eles são menos de 30 anos. Exatamente, não é 30, comprei 37 e 8. Tem 30, mas pronto, vá, temos bazar. Obrigado. Olha, obrigado aos nossos convidados.